Hoje eu quero mostrar para vocês o que a gente pode fazer com apenas uma ideia. Que essa ideia pode se multiplicar e virar várias ideias. Quer saber o que é, quer? Então veja só, esse tapete que eu fiz, tá vendo? Vou fazer a mesma técnica, só que eu vou melhorar um pouco para ficar um pouco mais fácil para você que é iniciante na hora de fazer, ó, essa parte aqui. Aí com essa técnica você vai poder fazer não só esse aqui, como que eu vou ensinar agora e vai ficar um design, ó, mamão com açúcar. Quer aprender, não quer? Então vem, vem! Bom dia para quem é do dia, boa tarde para quem é da tarde, muito boa noite para quem é da noite. Ateliê Cláudio Velasco apresentando para mais um Passo a Passo. Bem, turma, olha só. Né? O mesmo tamanho que eu fiz aqui é o mesmo tamanho do outro, só que o outro eu fiz assim, ó. Eu achei o meio aqui e comecei assim, tá? Vocês podem ver aqui, ó, que eu comecei, tá? Ele reto aqui assim. Dessa vez, eu vou começar com ele inclinado. O que você vai fazer? Vai pegar as pontas, ó, e acertar aqui, ó. Porque eu já marquei aqui no tecido o meio. Como é que você marca esse meio, gente? Ó, vira pra lá, acerta e faz um pique do lado de cá e um pique do lado de cá. Vira ao contrário, ó. Tá? Marca aqui certinho, faz um pique do lado de cá e um pique do lado de cá e passa uma linha, tá? No meio dele, tranquilamente, né? Agora você vai vir aqui, ó, e vai colocar, ó, bico com bico em cima da linha que você vai achar o meio do seu trabalho, tá? Quem tiver prática e quiser fazer direto, gente, pode fazer. Quem não quiser, passa uma linha aqui, ó, passa uma costura aqui bem na beirinha e do outro lado também, bem na beirinha, para segurar esse tecido. Quem já tiver prática, só tá com o alfinete aqui e vamos para a segunda parte. Vou começar com o preto, ó, a faixa de 4 centímetros. Esse preto aqui, ele tem lado, tá? De um lado ele é tom-tom e do outro lado ele é liso, ó. Não sei se vai dar para ver, ó. Aqui é meio fosco e aqui ele já tem um brilho, tá? Vou fazer desse lado aqui. Então, esse é o direito. Então, direito com direito. Vou colocar aqui, ó, cortar esse pedaço aqui para não atrapalhar a gente. Pronto, ó, direito com direito. Você vai passar um pé de máquina aqui. Um pezinho de máquina aqui e vai cortar aqui. Gente, se vocês não souberem até onde ir aqui, você vem com uma caneta ou com outra coisa qualquer e faz uma marcação, ó, quando você tiver na máquina, pra você saber até onde você tem que costurar, ó, tá? Então, você vai passar um pezinho de máquina aqui, ó, ó. Depois, você vai cortar aqui e vai, primeiro você desvira, tá? Você desvira e corta, tá? Então, o que você pregar aqui, você vai pregar aqui também, ó. Vamos pra máquina? Então, vamos lá. Então, vamos lá, vamos segurar aqui esse pedaço de tecido, tá? Ó, as pontinhas bem certinhas. Pronto, não precisa arrematar, gente. Bem esticadinho esse tecido de baixo. Pronto. Agora, nós vamos fazer com tecido preto. O que é um pezinho de máquina, gente? É da onde vem a agulha, aqui, ó, até a beirada do tecido, ó. Isso aqui é um pezinho de máquina que tem 0,75, tá? Turma, quem quiser os meus moldes, quem quiser minha calculadora, é só acessar aí embaixo que vocês têm meu telefone, tá? Ou ir no meu site. Agora eu tenho um site. Também tem aí embaixo. É só clicar nele que vão te mandar pro meu site, tá bom? Lá você compra diretamente. Vê preço, vê tudo, tá? Ó. Até aonde
começa aqui o tecido, ó. Quer dar retrocesso, gente? Pode dar. Mas não tem necessidade não, tá bom? Ó. Cortou aqui. Você vai virar. Ó. Marcar aqui, ó. E cortar aqui. Cortou? Vamos agora fazer de novo. Vamos fazer isso em volta desse quadrado aqui, ó. Sempre usando essa aqui, gente, ó. Essa aqui como limite, tá? Nunca aqui, ó. Aqui tá sempre torto. Então, use aqui como limite. Então, direito com direito, ó. Esse aqui como limite. Um pezinho de máquina. Até aqui, ó. Se não souber até onde vai, marca com a caneta. Ó. Quer dar retrocesso? Pode dar. Depois de feito isso aqui, gente, aí sim vem o pulinho do gato, tá? Ó. Deixa eu botar isso aqui pra baixo pra vocês poderem ver. Aqui, ó. Cortou. E vamos fazer o lado de cá. Gente, isso aqui foi que eu enfiei a agulha na dentro da unha, tá? Agulha não, alfinete. Aí ficou assim, ó. Fui lá em cima, estanquei. Coloquei um antibiótico e fiz esse curativo bonito que vocês estão vendo aqui, ó. Isso é um espetáculo, né? Eu daria uma ótima enfermeira fazer curativo nas pessoas, ó. Ficou tão bonito. O negócio é que seja eficiente, né? Não precisa ser bonito, tem que ser eficiente. Ó, aqui a mesma coisa. Gente, isso aqui que eu tô trabalhando é entretela, tá? Esqueci de falar pra vocês. Não é tecido, é entretela de papel, tá? Igual que eu fiz no outro. Fica mais barato para você fazer essa união aqui do que você usar tecido. Mas você pode usar tecido, tá bom? Pode usar aqui um tecido que você quiser aqui embaixo. Eu tô usando a entretela porque é mais fácil de manusear essa parte aqui, ó. Depois que conforme vai crescendo, isso vai ficando pesado. Aí isso aqui dificulta. Se fosse uma máquina industrial, você teria um espaço grande aqui para trabalhar. Então é mais fácil. Como a minha máquina é caseira, então eu preciso de uma coisa mais maleável aqui. Então eu resolvi fazer assim, ó. Ó, terminamos aqui, não terminamos? Então, agora nós vamos fazer o bico. Como é que faz esse bico? Agora eu vou mostrar pra vocês. Deixamos aqui, não foi? Então, nós vamos, ó, pegar um quadrado de 8 por 8. Nós vamos parti-lo no meio, ó. Aqui. E transformamos em dois triângulos. Vamos chegar aqui, ó, fazer... Porque esse método aqui que eu ensinei a vocês, gente, ele é um pouquinho mais difícil. Então, eu vou tentar facilitar essa dobra aqui pra vocês, tá? Ó, em vez da gente fazer daquele método lá, nós vamos chegar aqui, ó, e vincar aqui um pedaço, ó. Ó. Gente, sem puxar muito por causa da elasticidade do tecido, tá? Tente não puxar, senão ele vai se arreganhar todo. Vamos chegar aqui, ó, e colocar ele aqui, ó. Fazendo o quê? Passando um aqui bem na beiradinha aqui, ó, um ponto. Tá? Aí vamos pegar o outro, a mesma coisa, ó, fazer uma dobrinha aqui. Ó. Feita a dobrinha aqui. Vamos vir aqui, ó, desse lado aqui, ó, e fazer a mesma coisa, ó. Tampando esses lados aqui.
mas de forma que aqui, ó, pegue bem na beiradinha aqui, ó. Ó, tá vendo como é que fica mais fácil de fazer? Vamos fazer isso nos quatro cantos, tá? Então, vamos cortar mais um aqui, ó. Cortar mais um aqui. E fazer os quatro cantos. Vamos pra máquina. Então, vincou aqui, ó. Gente, não pode ser uma coisa muito pequena, nem uma coisa muito grande, tá? Senão ele não vai cobrir o canto lá em cima. Ó. Aqui, gente, vocês podem optar por passar uma linha verde. No meu caso aqui. Então, eu vou trocar minha linha da máquina porque ela tá com verde. Embaixo, tá com verde não, tá com branco. Embaixo, ó, ela tem que tampar aqui, tá vendo? Você tem que seguir, ó, essa aqui com essa aqui, ó. Essa aqui não, tá? Ó, essas duas aqui, ó. E colocar o biquinho aqui, ó. Deixa eu trocar aqui a linha rapidinho. Ó, troquei a minha linha. Vou chegar aqui, ó. E colocar aqui. E passar aqui o máximo que eu puder na beiradinha, um ponto reto. Ó. Pronto. Quer dar retrocesso? Pode dar, gente. Não quer dar? Não precisa. Porque isso tudo vai vir com linhas costurando por cima dele, tá? Ó. Feito aqui, coloca um alfinete para ele não ficar caindo, ó. E vamos pro outro lado, ó. Fazendo uma dobrinha. Tá? E colocando aqui. Ó. Vendo como é que é mais fácil do que aquele outro método que eu falei pra vocês? Mas quem quiser pode fazer pelo outro método. O desenho é diferente. Se vocês quiserem, gente, pega todos os quadradinhos, vai pro ferro e passa, tá? Vai facilitar bastante. Ó. Viu como é que já ficou bonitinho? Agora eu vou vir com outro verde e fazer a parte reta, ó. Só que nós não podemos nos guiar por aqui. Nós temos que nos guiar por aqui, ó, pelo preto embaixo. Tá bom? Ó, deixa eu dobrar aqui pra vocês poderem ver. Tá? Ó, tirar aqui. Lado direito do tecido pra baixo. Você vai colocar aqui, ó, onde tá o preto, ó. Você vai seguir o preto que tá embaixo. Não o verde que tá em cima, hein? Ó. Aqui. E o preto que tá aqui embaixo, ó. Aqui, ó. Tá? Então, você vai seguir aqui a risca do pretinho que tá embaixo. Ó. Observa bem. Não tem problema, gente, esse monte de tecido pra cá, tá? Desde que o tecido de cima não seja claro, tá? Então, quando você virar, ó, ele vai... Ó, agora, ó, tem cuidado, ó, pra não acontecer isso, ó. Sempre passe um pouquinho. Mas aqui foi pouquinha coisa, não tem problema. Não vou precisar tirar, não. Porque a outra costura que vai vir aqui vai tapar.
Ah. Agora a gente corta. E vamos fazer do lado de cá. Sempre seguindo o preto embaixo, ó. Aqui, ó. O preto que tá aqui embaixo. Agora vamos colocar o biquinho de novo. Os quatro biquinhos do mesmo, da mesma forma. E vou só marcar mais esse aqui. Ó. E vou cortar os outros e passar no ferro. Que aí o trabalho vai bem mais rápido. Pronto, gente. Feito isso, você vem com ou com outro verde desse, ou com outro verde que você queira fazer. Eu vou fazer com esse outro verde aqui, ó. Tá? Eu vou fazer assim um matizado de verde. Aí nós vamos usar o quê? Essa parte aqui, ó, como guia. Ó. Tá? Não vamos usar essa aqui. Vamos usar o verde que tá aqui embaixo como guia, ó. Tá? Aí. Pronto. Então a gente vai fazer isso até o final. Bota os biquinhos e bota as partes retas, ó. Tá vendo? Corta. E vamos fazer o lado de cá. Eu vou fazer isso, gente, até chegar aqui. Quando chegar aqui, aí eu vou mostrar como é que a gente termina pra cá, tá bom? Aí, turma, ó. Cheguei aqui no final dessa lateral aqui, que ela é mais estreita, tá vendo? Então, o que eu vou fazer? Daqui pra lá, não posso colocar mais nada. Mas aqui, eu vou colocar mais... Não sei se vai ser mais um ou mais dois, tá? De cada lado. Vou colocar agora o preto e em cima do preto colocar mais um desse. Fazer mais uma volta do verde e vou terminar aqui, tá? Bicho de sete cabeças nenhum, ficou apenas diferente do outro, olha. Tá certo? Então agora aqui coloco o preto e aqui mais os biquinhos que necessitar e do outro lado também os biquinhos que necessitar. Bem, turma, vou dar pra vocês agora um pulinho do gato que é muito importante, ó. Você tá vendo que os biquinhos estão certinhos? Quando você termina de fazer aqui, que você tem que fazer essa parte aqui, ó, que já passou aqui, você tem que olhar aquela linha que a gente fez, ó. Não tem aquela linha que a gente fez no meio? Então, quando você coloca o bico, ó, sempre, ó, em cima da linha, tá? Quando a gente for fazer só essa parte daqui, ó, que aí vai ficar, ó, tudo certinho, tá bom? Então, ó, coloca o bico aqui, faz a dobrinha, ó. Coloca o bico e passa a costura, ó. Então, vai ficar tudo certinho, ó. Aqui, ó. O bico aqui também, tá vendo, ó? Ó. A pontinha. Aqui, ó. Esse é o pulinho do gatinho, tá certo? Terminei aqui, agora eu só vou acabar aqui, ó, de preencher esses quatro lados aqui, ó, com os degradê. Aí, turma, ó. Cheguei até aqui, ó, tá vendo? Não vou finalizar aqui, porque eu vou finalizar com... Né, o quadradinho, ó, vou fazer a mesma coisa, encaixo aqui, ó, já refilei aqui atrás, cortei os excessos, já medi aqui na placa, ela tá certinha, tá? Agora, vou pegar, ó, mesma coisa que eu fiz aqui, vou fazer aqui, ó, uma dobra, só que, ó, vou casar aqui certinho, ó, e passar aqui uma costura. Fazer isso nos quatro cantos. E pronto, só colocar o forro.
mão com açúcar, não foi? Diz que esse não foi mais fácil. Olha, mesma técnica e design diferente, ó. Gostou? Poderia colocar aqui também, ó, uma faixa assim, grande assim, ó. Mas eu achei que assim ia ficar mais bacana. De repente eu faço outro com uma faixa aqui maior. Tá certo? Então, essa vai ficar pequenininha aqui. Vai ficar só um tchanzinho aqui. Quando eu colocar o forro, esse aqui vai perder 0,75 aqui. Então, esse aqui vai ficar bem pequenininho. Tá bom? Vai ficar assim, ó. Mais ou menos assim, ó, pequenininho. Só que com bico. Esses aqui não tem bico, ó. Esse aqui vai ter bico. Tá certo? Então, vou colocar esses quatro cantos. Já digo como é que eu vou colocar o forro nisso aqui. Bem, turma. Terminado aqui, né? Tudo certo. Tudo já feito direitinho. As beiradas colocadas. Turma, não deixe de compartilhar, se inscrever, dar like, tá? Tocar o sininho para ativar as notificações e vocês saberem tudo que eu posto. E não deixem de dar uma passadinha no meu site, tá? Tá embaixo, tem o link para vocês darem uma olhada lá, saberem quanto é que custa esse trabalho aqui. Se vocês quiserem adquirir esse trabalho, ele vai estar lá no meu site para vocês comprarem, tá? Qualquer lugar do Brasil. Tá bom? Com frete, tudo direitinho. Ó, feito isso, gente, vamos colocar o forro. Cortei um brim, ó, vou fazer o forro de brim. Direito com direito. Ó. Você sempre corte o tecido maior do que o trabalho que você vai fazer, tá bom? Aqui, ó. Direito com direito. Quer cortar essas linhas aqui, gente? Vocês podem cortar. Não quer cortar, não corta. Tá? Não tem problema nenhum. Vai interferir em nada aqui, porque o brim é grosso. Então, não vai aparecer essas linhas, tá bom? E se vocês quiserem, ó, molde dos tapetes que eu faço de pet applique, tem aí embaixo. Tem também lá no meu site também tem. Mas se vocês quiserem diretamente comigo, é só acessar meu telefone aí. E minha calculadora também de precificação, tá? Ó, que eu vou fazer aqui, gente? Vou deixar um espaço aqui, vou começar aqui, ó, retrocesso. Vou fazer em volta dele todinho. Aqui, retrocesso de novo, mas vou costurar até aqui, tá? Depois eu vou desmanchar essa costura aqui para poder desvirar esse trabalho, tá bom? Então, vou alfinetar tudo aqui em volta, tudo direitinho, para esse tecido de baixo ficar bem esticado e vou passar um pezinho de máquina aqui em volta, tá bom? Aí, turma, ó. Agora você tira esse excesso, tá? De tecido. Ó. Pronto. Vai cortar as pontas aqui, ó. Tá vendo? Pra não ficar uma coisa grossa na hora que você for desvirar. Ó. Já desmontei aqui, ó. Desmanchei aqui. Agora eu vou desvirar o trabalho, ó. Depois que você desvirou, gente, você vai pro ferro, passa, tá? E nós vamos passar uma costura bem na beirada. Pra fechar esse buraco que a gente fez aqui, tá? E pra dar um acabamento. Essa parte aqui, gente, do cantinho, você tem que abrir ela bem aberta, não enfia a tesoura, porque a tesoura vai furar o seu tecido, o seu trabalho, tá? Você vai aqui, ó, por isso que a gente costura, tá? Pra gente saber aqui mais ou menos aonde ficou a costura, ó. Nós vamos dobrar aqui, bater no ferro, isso aqui, ó, e fechar aqui, ó. Como é que nós vamos fazer aqui, ó? Ó. Vamos passar uma linha aqui, ó, bem na beirada, em torno dele todinho, tá? Primeiro você bate no ferro, ó, depois você vem e passa uma linha aqui, ó, conforme nós passamos aqui, ó. Aqui, ó. Aqui tem uma linha bem
Aqui eu passei, ó, preto, aqui azul, aqui vermelho, tá? Onde é vermelho, onde é azul, passei azul. Mas quem quiser pode passar uma cor só. Aqui, no caso, eu vou passar o verde. Não dá pra passar preto e verde, que vai dar muito trabalho. Então, eu vou passar o verde aqui com o azul marinho embaixo, tá? Acabar de desvirar esses cantinhos e já mostro pra vocês como é que ficou o trabalho, tá bom? E aí? Quero saber se você gostou. Viu como é que foi mais fácil? Viu que design lindo que ficou no final? Esse aqui que eu vou mostrar pra vocês agora como é que ficou legal, você ainda vai poder fazer dois em um. Vou ensinar de novo a mesma técnica, só que de um tapete você vai fazer dois tapetes. Um espetáculo! Eu já tenho um vídeo aqui ensinando de um tapete fazer dois. Dá uma olhadinha agora, ó, na tela final, aqui em cima dos meus cards, que vocês vão ver. Ele é preto e branco. De um tapete eu fiz dois. E esse também, de um tapete eu vou fazer dois. Pra você ver como é que a técnica, ó, vai evoluindo, vai crescendo e vai se multiplicando. Parece até coelho. Então, vou mandar os beijinhos rapidinho, tá? Ó, Gabriela de Joinville, Santa Catarina. A Eneida de Manaus. Sueli de Floripa, Santa Catarina, e a Maria Cristina de Ferraz de Vasconcelos, São Paulo. Gente, beijinho, beijinho no coração de vocês, tá bom? Olha só, não deixe de compartilhar, não deixe de se inscrever, de dar like e tocar o sininho para ativar as notificações e vocês receberem tudo que eu posto. Tô com batom? Tô não, né? De vez em quando eu fico com batom no dente, gente. Então, olha só, quem quiser meus moldes, quiser minha calculadora de precificação, dá uma olhadinha aqui embaixo, só rolar. E agora eu tô com um site, tá? Ateliê Cláudio Velasco. Ateliê Cláudio Velasco Nuvem Shop, tá bom? Dá uma olhadinha aqui embaixo, que lá tem meus produtos que estão à venda, incluindo esse tapete aqui, tá? Só tem uma peça, gente. Então, corre e aproveita, tá? Precinhos ótimos, muito barato pra você adquirir. Tá bom? Tô fazendo ainda o site, mas daqui a pouco vai ter muito mais coisas pra vocês comprarem, tá bom? Então, vamos ao que interessa, porque tá bom a beça? Vocês querem saber como é que ficou? Então, no início eu mostrei esse, não foi? Ó, então é a mesma coisa, gente, só que o desenho, olha como é que ficou diferente. Olha, tá vendo? Super diferente, ó. Um na horizontal e vertical. Eu vou fazer um composê. De repente até faço pra esse aqui, tendo tecido. Esse aqui eu vou fazer uma almofada com esse mesmo estilo aqui pra você colocar na sua sala ou no seu quarto e ficar uma coisa assim linda. Você tem uma decoração maravilhosa, tá ok? O tapete e as almofadas, tá bom? Vou ensinar vocês a fazerem essas almofadas. Só não sei se vai vir pra cá ou se vai pro meu e-book. É, eu tô fazendo um curso e eu quero ver você adquirir esse curso. Passo a passo de como costurar, desde o início lá, de conhecer sua máquina, de conhecer tudo. Tá bom? A foto, a foto! Deixa eu posar pra foto. Adoro posar pra foto, gente. Já bate a foto. Bateu? Gostaram da foto? Já é? Então é isso aí. Tá? É o fui. Mas eu falo.